E aí pessoal, tudo bem? Pra quem não lembra, meu nome é Andrew e eu queria dizer pra vocês que o episódio dessa semana tá super legal. Tá com uma historinha que a gente produziu que tem até Homem-Aranha. E vocês não perdem por esperar. Eu queria lembrar pra vocês que o episódio da semana passada já está disponível no nosso canal com o Manequim Challenge e o Encantado Furacão, lá nos seus links exclusivos. Pode ir lá e dar o seu like se você gostar. E aí, vocês lembram das festas do final de semana passado? Confira agora como elas foram. Da Maria Eduarda. Ela ainda não chegou, mas eu já estou esperando ela pra gente dar muitos abraços quentinhos. Feliz aniversário, Duda! Que se vocês quiserem que eu, ou a minha irmã Ana, ou o Olaf, vamos à sua festinha, nós podemos ir também. Liga para esse número que está aparecendo aqui e nós vamos nos divertir muito.
2 anos da Raíssa. A gente vai fazer uma mega surpresa pra ela. Ela não sabe que a gente tá aqui e a gente tá aguardando ela, né? Sim, exatamente. E para quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aqui embaixo e ó, pode clicar no sininho que já vai ativar notificações toda vez que a gente postar vídeo, vocês vão ficar sabendo, tá bom? É só dar o like, se gostou e até semana que vem, galera. Até mais!